mostrar pra vocês, ó. Tomou um banho. Olha que bonitinho. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Que gravatinha. Aí, ó. Aí. Olha o meu menininho. Eles falam que o cachorro tem 5 anos por cada um, né? Então ele tem 11 aninhos, né? Aí, ó. Meu menininho de onde o pai? Aí, ó, gravatinha. Olha que bonitinho. Tá vendo? É um meninão, né? Esse é o Lipim, tá? Esse é o mais velho, tá? Esse é o Lipim. É o menino mais velho do pai, né? Foi o primeiro, né, filho? Aí, ó. Não sabe de nada, ó. Eles falam que o cachorro tem um cérebro de uma criança de 2 anos, né? Por isso que não pode bater, porque eles não sabem nada, tá vendo? Tadinho, tá vendo? Uma criancinha de 2 anos, né? Aí, vai danar. Ele, o Shih Tzu gosta de dormir. Vem cá, Joquinha, vem. Ó o Joquinha. Ó, chama ele. Ele dá a patinha pra subir, ó. Aí o Joquinha. Tomou banho, ó. Onde vai e quer ir junto, ó. Aí, ó. Né, filho? Olha lá o tio lá. Fala oi, pessoal. Oi, pessoal. Aí, ó. Tá vendo? Os dois. E é uma figurinha, gente. Vocês têm que ver que maravilha. Que legal que é os dois juntinhos, né? Porque um complementa o outro, né? O Lipim é uma raça, né? O Joquinha é outra, né? E aí os dois se complementam, né? Mas é difícil, é uma raça diferente da outra. Não é fácil, não. Eles se dão muito bem, tá? Mas os 5 primeiros dias não foi fácil, não. O Lipim não aceitava ele, né? O Lipim não aceitava, porque o Lipim nunca gostou de Lhasa. Então a raça Lhasa, é Lhasa Apso, né? O Lipim nunca gostou. Então, o Lipinho, o Joaquim era uma tortura. Vou mostrar pra vocês como que ele era quando era pequenininho, quer ver? Ó? O Edinho mandou os vídeos pra mim. Deixa eu mostrar pra vocês. Eles pequenininho, quer ver? Ó? O Edinho me mandou. Deixa eu ver se eu acho fácil aqui pra vocês verem. É uma gracinha, gente. É uma história que, quando você olha eles assim, você fala, nossa, eles eram assim, era. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês verem como que eles eram bebezinho, ó. Quer ver? Ó. Só pra vocês verem como que... Ó, ó o Lipim lambendo ele, ó. Ó. Olha lá. Esse é o Lipim, olha lá. O Lipim lambendo o Joaquim. Olha o Joaquim como ele era. Ó. Olha lá. Tá vendo? Olha lá. O Joaquim... O Joaquim é o marronzinho. O Lipim é o branquinho, ó. O Lipim lambendo o Joaquim. Olha como o Lipim parecia um urso. Vocês viram que bonitinho? Né? A história dos dois aí é impressionante, né? Porque era muito bonitinho. Era não, eles são, né? Mas é uma gracinha, gente. Nossa. A gente, eu olho essas fotinhas deles assim, eu me encanto, tá? Porque é de se apaixonar, né? Não tem como não apaixonar. Olha aí, ó. Aí, ó. O Snape, esse é do Edinho. Aí, olha lá, o Joquinha, olha lá. Olha lá, crescendo, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Ó. Olha lá. Olha lá, são amiguinhos, né? Olha lá, olha lá, olha lá. É onde eu morava, não é agora não, tá? Deixa eu mostrar o outro pra vocês aqui, ó. Olha lá, olha lá. Esse é o Lipim, ó. Olha lá, olha lá. Tá vendo? Olha lá. Ah, ó. Ah. Olha lá, esse é o amigo do Éder. Show! Maravilha? Pronto, viram? A história deles aí, ó, desse jeitinho, né? Aí tem como não gostar, né? 11 anos comigo, o outro tá com 8 anos comigo, não tem como não gostar, né? Show! Gente, nós vamos falar hoje da situação que a Gol ontem, ela deu a carta aberta, né? Que ela fez uma Golden Share, né? Com a Azul, e eles vão fazer uma parceria. Eu vou explicar pra vocês o que isso reflete no dia a dia pra gente. Eu vou explicar para vocês de uma forma bem clara e fácil de entender, tá? Que tem muita gente achando que vai acontecer isso, que os programas vão se unir e tal. Não é nada disso, tá? Então eu vou explicar para vocês o que acontece agora, a partir de agora. Isso é a partir de junho, tá? Lá pro finalzinho de junho. O que vai mudar pra gente, tá? No dia a dia. Então eu vou explicar para vocês, tá? Esse é um dos pontos, tá? É, os bancos banalizaram os cartões de alta renda. Nós vamos entrar nesse assunto também, vocês vão entender o porquê. Tá certo? Maravilha? Show de bola? Toque, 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 toque? Maravilha. Então vamos lá?
Deixa eu ver como que vocês estão na tela do vídeo. Vai dando um likezinho pra gente subir aí legal, tá certo? E vamos subir juntos aí a live. Aí vai dar um up pra gente aí com o YouTube, tá? Vai dando um likezinho pra gente pra subir essa live aí, tá bom? Maravilha? Beleza? Deixa eu subir aqui a matéria. Pronto. Belezinha. Maravilha. Eu mandei uma nota para a assessoria de imprensa do Sicoob para ver se eles trazem mais informações de outras unidades, mas eles não responderam até a data, tá? Então, só para deixar claro a vocês que eu fui atrás, tá? Beleza? Belezura? Show! Vamos lá? Deixa eu ver como que vocês estão. Edson Jacobson, Black do canal, Jean Carlos Carneiro, sexta-feira, Joquinha e Lipinho, Paiva Júnior, Joquinha e Lipinho, Aguinaldo de Jesus, Black do canal, Jane Peixoto, boa noite, minha linda. Ednei Dantas, Platinum do canal. Christopher Soares, boa noite. Paiva Júnior, boa noite, meu rei. Joquinha e Lipinho. Beleza, maravilha. Toque, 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 hein? Sérgio Guarulhos, Black do canal, Daniel Medeiros, boa noite. Maravilha, hein, Daniel Medeiros. Se tem Joquinha e Lipinho, tem like, aí sim, hein? Dá um likezinho aí que os dois merecem, hein? Sérgio Bru, boa noite, meu rei. Maravilha. Renê Silva, boa noite, Internacional. Kátia Lima, minha linda, boa noite, Black. Paiva Júnior, Joaquim Lipinho, show. Tony Costa Black, Gustavo Richard Black. Beleza, Dalva, Lance, boa noite, minha linda. Sérgio Bru, boa noite, meu rei. Maravilha. Show de bola. Thiago Martins, Internacional. Tony Costa Black, beleza. Wagner Camargo, Black do canal. Renê Silva, Internacional. Israel Gonçalves, Platinum do canal, show. Jadson Miranda, Internacional. Paula Dias, minha linda, boa noite. Peixinho Rico, Titanium. Beleza, meu parceiro, show. Maravilha, hein? Douglas Quintal, Black do canal. Marcelo Sabino, Internacional, beleza. Jadson Miranda, Black do canal. Beleza, Jefferson Freitas, maravilha. Marcelo Santos, Titanium. Dalton Luiz, membro Joquinha e Lipinho, show, maravilha. Luiz Oliver, Black do canal. Roberto Santana, diamante do canal, beleza. Show de bola, hein, maravilha. Cláudio Santos, boa noite. Cileda Lopes, boa noite, minha linda. Paula Dias, boa noite, minha linda, show, maravilha. Cileda, boa noite, querida, toque, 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 hein. Mister Delagrama, boa noite, meu rei. Melisson Silveira, boa noite. Fábio Vivenos, boa noite, meu rei, show. Pastora Dinan Costa Nunes, Black do canal, show. Maravilha, belezura, hein. Sejam bem-vindos vocês todos aí, viu. Juliano Vieira, diamante Titânio, Titânio do canal. Maicon, David Guilherme, Black do canal, show. Maravilha, Estocar, Titânio, beleza. Adriano Furtado Vieira, Titânio também, ô, maravilha, hein. Falar Titânio da Gogó. Gomes, Black do canal, show. Vinícius Peyton, Peyton, boa noite, meu rei, show. Belezura. Davi Itan, boa noite, meu rei, show. Maravilha, hein. Luiz Carlos Pereira Marcial, Titânio, boa noite. Luiz Carlos, boa noite. Marcelo Santos, Titânio, beleza. Márcio Samoto, Black do canal, show. Maravilha. Galerinha, sejam bem-vindos aí todos vocês, viu? Se vocês puderem se inscrever no canal, botãozinho vermelho. Você se inscreve no canal, botãozinho azul. Você vira membro do canal, iniciante pleno. Fala comigo por e-mail. Membro Amo Alta Renda. Participa do grupo de viagens, imersão de passagens aéreas, flashes, passagens baratas por milhas, tá? Só apontar a câmera para o QR Code aqui, ó. Tá certo? E o grupo Black Card Luxo. Fala comigo pelo Black, Diamante, Imersão. Fala comigo lá pelo grupo do Black Card Luxo, no Diamante, Imersão de Passagem 3 em 1, tá? E o Amo Alta Renda Viagens. Vamos dar uma olhadinha hoje, o que rolou hoje lá no grupo de viagem da gente? Vamos lá? Maravilha? Deixa eu ver como que nós estamos aqui com o grupo de viagens, né? Deixa eu ver quais são as passagens que nós emitimos hoje barata, para vocês saberem, tá? E dar um gostinho de quero mais, tá? Show? Fortaleza, Paris, 78 mil milhas, tá? Rio de Janeiro, Cusco, 30 mil milhas.
Campinas, Lisboa. Ó, gente, promoção da Azul, hein? Ó, Campinas, Lisboa, 96 mil milhas para outubro, pela Azul. Barato, hein? Ida e volta, tá? Muito barato, viu? São Paulo, Guarulhos, Boston, 63 mil milhas. Curitiba, Maceió, 13 mil milhas. Rio de Janeiro para Brasília, 6 mil milhas. Porto Seguro, Cuiabá, 29 mil milhas. Rio Branco, São Paulo, 29 mil milhas. Vitória, Natal, 29 mil milhas. Ribeirão Preto, Recife, 21 mil milhas. São Paulo, Tóquio, 138 mil milhas. Barato, viu, gente? E de volta, 138 mil milhas e a taxa de embarque, R$ 471. Tá baratíssimo aí pro Japão, hein? São Paulo, Cairo, São Paulo, Cairo, barato, hein, gente? Olha, 108 mil milhas, hein, gente? Taxa de embarque, R$ 578. Muito barato pro Cairo também, tá? Baratíssimo. Rio de Janeiro, Fort Lauderdale de executiva, galera, pela Azul. Muito barato, voo direto, 110 mil milhas, gente. Muito bom, hein? Pela Avianca, tá? Olha que barato, 110 mil milhas executiva, ida e volta pela Avianca, pela Rio de Janeiro, tá? Belo Horizonte, Paris, 65 mil milhas. Pasmem! Maravilha, hein? Uma beleza de viagem. Olha, Rio de, olha o Juliano. Olha isso. Belo Horizonte, Paris, meu amigo. Paris, Torre Eiffel. Hã? Sua esposa merece. Um homem cheio de cartão de alta renda. A Ducks, a Eterno, Centurion, Sicredi, Cisprime, Azul. E fica deixando a mulher em Belo Horizonte? Que homem que é esse? Hã? Que homem que é esse, meu Deus do céu? Né, Roberto Santana? Tem que pegar a senhora, a sua esposa, e levar para o país, para a Torre Eiffel. Ai, meu pai amado, viu? Ô, homenzinho tinhoso, Juliano Vieira, né, Jean? Ô, mineiro é difícil, viu? No máximo que ele leva a mulher dele é para a praia, para a piscina ali da Porto Seguro, né, Kátia? Se bobear, Kátia, o máximo que ele faz com a mulher dele é levar para a praia de Porto Seguro, no mar. Ô mineiro, ó, mineiro é assim, viu, Kátia? Ô homenzinho tinhoso, viu? Danado esse Juliano Vieira, Kátia. Ô bicho danado, Kátia. Ô mineiraiada difícil, viu? Esse Juliano Vieira, meu xará. Só não pego pesado com ele, porque ele tem o sobrenome Vieira, viu, Kátia? Senão ele ia ver o que esperava ele, viu? Fica aí mandando a esposa ficar em casa e ele vai... Eu te conto, cara. Sabe o que ele fez esses dias? Ele largou a esposa lá em Belo Horizonte, pegou o avião, foi pra Brasília, um monte de macho, né? E largou a mulher em casa. Aí depois ele sentiu o gostinho de quero mais, tomou muita cerveja, usou a sala da Âmbar, a sala de Brasília. Aí falou pra esposa tudo, aí ele pegou a esposa e levou pro Porto Seguro, né? Pra tirar uma letrinha, né? Aí, Kátia, vou levar ela pra Guarulhos. Juju, boa noite, minha linda. Show! Maravilha! Uma mala mesmo, Kátia. Não, ele foi com um monte de macho pra Brasília, conheceu essa lá VIP chique, né? Aí não levou a esposa pra conhecer a Âmbar, coitada, né? A mulher dele não conheceu o que é bom, não, né? Eita, vamos lá ver o Instagram que o Edinho mandou pra gente. Já o Jean Carlos, não, o Jean Carlos levou o esposo, conheceu coisa boa. O Jean Carlos conheceu coisa filé mignon, né, Jean? Vamos lá ver o Edinho, que ele tem pra nós lá no nosso Instagram. Ó, pessoal, o Instagram do canal, tá? Show, vamos ver lá com os stories. Deixa eu ver o que o Edinho postou nos stories, ó. Mais que um cartão Black, benefícios únicos para você viajar, investir, pontos, cashback, Santander e Unique, tá? Quem quiser pedir o cartão de Santander, tá o link para vocês aí, ó, tá? Show, maravilha, passagens aéreas baratas, olha isso, gente. Cuiabá, Maceió, que beleza, né? Ó que maravilha, né?
os stories que o Edinho posta pra vocês, ó, conta global, o link pra solicitar também, ó, show, ó que maravilha, cartão Smiles, cartões Itaú voltou, ó, pra aprovação, tá aí pra vocês o link, tá, cartão global Santander pra pedir também o cartão, tá, ó, maravilha, é, parceria da Gol e a Azul, tá, pra vocês, vou falar hoje desse assunto, no nosso Instagram também as informações, beleza? Vamos lá no blog, dá uma olhadinha. Pra ver no blog, que tem um blog bom. Logo, logo estarei no Puma só pra reclamar, relaxar um pouco. Exatamente, viu, Kátia? Lá tem a sala VIP, pede pra ir na sala VIP, tá? Que é um happy hour. E tem uma piscina boa lá, viu? Pra gostar, viu? Ó, eu fui na piscina do Puma, show. Muito bom. Inovação, a Elo muda de cores para os cartões da bandeira Elo, tá? Quem não viu a matéria ainda, tá aqui para vocês. Prático, zero anuidade, aproveite aí o Happy Bank com 1% de cashback. Easy Live, as melhores salas VIP, cinemas, né? Com 55% de desconto, a Easy Line. Boa notícia, os cartões Itaú, agora sendo aprovado pelo link, voltou normal, tá? Show de bola. Novo cartão Santander Select Global, também quem não tem vida pediu o link, tá aí para vocês. A Gol e a Azul fecham um acordo de compartilhamento, chama-se Condeshare, que permitirá até pontuação conjunta nos programas de fidelidade. Fim do Black Merit e o cartão Azul com 20% de desconto usando o Azul Infinity. Tá? São as informações do nosso blog, altarendablog.com.br para vocês aí. Beleza? Show! Maravilha! Toque, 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 toque! Maravilha, né? Belezinha. E aí, gente? Vamos voar então? Vamos avançar? Vamos começar pelos bancos, depois a gente fala da Gol? Vamos lá? Então vamos lá. Como vocês sabem, os cartões, um tempo atrás, ele tinha aí consigo um apelo mais forte, né? E as pessoas não conseguiam esse cartão, os cartões. É, eu me lembro até então que, até quando tinha Citibank no Brasil, o gerente falou assim pra mim que tinha um médico, né, que era encarteirado da agência número 1, lá da Paulista, do Citibank, e esse médico viajou com os amigos, e os amigos tinham o cartão City Black. E o Citibank Black da época dava acesso a benefícios às salas VIPs, que somente algumas salas poderiam ser usadas com o cartão do Citibank como exclusividade, né? E ele me falou que um médico queria muito esse cartão, porque ele foi com o amigo, e o amigo entrou e ele não pôde entrar. E aí tentaram, de todas as formas, pedir esse cartão para ele, não conseguia de jeito algum. Então, acontece para vocês que teve uma época que foi muito forte os cartões do Alta Renda e a forma que esses cartões eram dados aos clientes, né? E eu me lembro também que para você ter um cartão American Express lá atrás, era muito difícil. Você tem um cartão Visa, Mastercard Black e tal, era muito difícil, né? Então a gente via que as salas VIPs não eram lotadas, porque era só um nicho de pessoas que tinha o cartão como exclusividade. Então você tem um cartão Black nas mãos, era para poucos. Um cartão Infinity era para poucos. O cartão American Express era para poucos, né? E aí o que aconteceu? O mercado, vocês sabem muito bem que no Brasil, os bancos vivem do quê? Os bancos vivem para explorar as pessoas que têm menos recurso, né? Os bancos hoje lucram em cima da tristeza, da desgraça das pessoas. É literalmente isso, né? Porque quando você vai falar de educação financeira, o Brasil não está preparado para isso. É uma minoria de pessoas que sabem como cuidar do seu dinheiro. E os bancos nunca ligaram disso. Hoje, um banco ou outro fala de educação financeira muito leve. O cliente não está nem aí, né? Porque não foi a educação do Brasil em escolas. Nós nunca tivemos, eu mesmo nunca tive estudo. Um professor nunca falou para mim sobre finanças, né? Então, hoje, é muito mais fácil as pessoas chegarem ao mercado com grandes conhecimentos. Se você visse a alegria que eu fico quando chega um carinha de 18 anos, 17 anos, falando para mim que está abrindo uma conta no banco e está guardando o dinheirinho do salário dele para investir. Então, hoje, é uma minoria de pessoas
que falam de educação financeira, que busca o conhecimento para que mude de vida, né? E buscando ainda um pedacinho lá atrás, que eu falei para vocês lá em janeiro, eu falei para vocês naquela live que eu queria chegar no meio do ano, nós chegamos, eu queria ver quantos de vocês conseguiram guardar dinheiro e não pagar os bancos. Vocês devem ter lembrado desse assunto que eu fiz lá atrás, que eu falei para vocês o seguinte: se vocês estão endividados, vocês estão devendo mais que o pescoço, você não pode continuar querendo pagar todo mundo devendo da forma que deve. O que tem que ser feito? Congelar agora as dívidas, respirar e guardar o dinheiro em um momento propício. Você vai chamar os bancos e falar: olha, eu tenho tanto, eu quero pagar e quitar a dívida. Sabe quantas pessoas me chamaram de janeiro para cá que conseguiram fazer isso? Pararam de pagar tudo, gerente ligando, cobrando e tal, não tá nem aí. Porque vocês sabem que muitos gerentes também devem. Muitos gerentes foram para o SPC, conheço uns par de gerentes que foi para o SPC. Tem muitos gerentes usando o cheque especial de outros bancos. Então, assim, não se sinta vergonhoso de estar devendo, que, lógico, quem tem bom caráter, boa índole, não aceita isso, né? Mas você não está alegando que não vai pagar, você vai pagar, né? Dentro das condições que você pode agora, tá certo? Lá atrás eu fiz essa live. Sabe quantas pessoas me chamaram para falar que conseguiu guardar dinheiro? A live tem mais de 15 mil visualizações. 6 pessoas. 6 pessoas conseguiram guardar dinheiro, tá lá com 500, 600 mil, para juntar e pagar os bancos. Cara, se vocês vissem essas 6 pessoas, o tanto que me agradeceram, cara, se não fosse você, eu não tinha conseguido. Eu consegui colocar agora minha cabeça para dormir. Cara, eu consigo hoje acordar. Eu tenho dinheiro guardado. Agora eu comecei a acertar as contas. Que coisa, assim. Falta um empurrãozinho, né? Olha lá, o Virgílio. 7 comigo, ó. Aí, ó. 7 com o Virgílio. Então, é muito poucas pessoas que conseguem entender esse mecanismo da educação financeira. E o cartão de crédito, naquela época, pouquíssimas pessoas tinham um cartão, né? E aí começou então o quê? Eles entenderam que se eu fizesse um mecanismo, que é buscar o cartão de crédito e dar para uma pessoa pobre, no chamado black, fake, eles ficariam felizes. Em contrapartida, eu ganharia em troca alguma coisa. Só para vocês terem uma ideia, vários cartões pré-pagos de bancos fajutos aí no mercado me chamaram para que eu fizesse parceria para divulgar cartões pré-pagos na cor preta para poder chamar de black. Para tentar, igual aquele outro canal, que aquele cara que lançou um banco digital aí, que falou que o cartão era black, pré-pago. Então, hoje, pessoal, os bancos, eles chegaram a um ponto de ter o conhecimento que, se eu der, né, um cartão black para uma pessoa que não tem recursos, ou uma pessoa pobre ter um cartão black, ela vai se sentir feliz da vida e vai ficar empolgadíssima. Só que eu até falei hoje para os meninos do canal Alta Renda, do Black Card Luxo, que muitos bancos é fake. Muitos cartões black hoje no Brasil é um black fake, né? E as pessoas, mesmo assim, ficam felizes de ter esse cartão. Que é um cartão que é conhecido como Mastercard Black, mas é um cartão fake, né? Exemplo, o Banco Inter. O Banco Inter foi o primeiro banco a banalizar o cartão Mastercard Black. O Banco Inter, ele fez uma campanha, que é o Inter Week, até aí tudo bem, e distribuiu o cartão Black ali para 2 milhões de pessoas, né? 2 milhões de pessoas conseguiram o cartão Black do Inter. Aí, depois disso daí, ele veio com o Inter do Gourmet, que aí ele coloca lá 6 acessos, você paga 450, o cara compra e ganha um cartão black. E muitos deles fazem isso até com nome sujo no SPC. Porque você está com nome sujo, você compra, faz um investimento lá de R$500, paga a assinatura, pega o cartão black, né, do Inter, você tem um cartão black, você usa nas salas VIP e ninguém sabe de nada, né? Então, é um cartão black e fake.
o Black do Inter nessas condições. Se você está com o nome sujo, não tem limite, fez investimento, pegou o cartão, ganhou a sala VIP, não é um Black verdadeiro. Porque se você tirar o investimento, você perde o cartão. Tá? Então a gente fala que é um Black fake. Foi o primeiro banco a fazer isso. E em contrapartida, o Inter ganhou um recurso. Você compra o plano Inter do Gourmet, o cara ganha dinheiro com isso, e você acaba usando o cartão e ele ganha mais dinheiro ainda, porque quando você usa o cartão dele, ele ganha uma taxa da transação do cartão. Então, ele ganha usando o do Gourmet e ganhando com a operação do cartão. Aí, logo em seguida, veio a XP. A XP veio e ela fez o quê? Ela buscou recursos, né? A XP buscou recursos no mercado, só para vocês entenderem. Vocês vão gostar do que eu vou falar para vocês aqui agora. A XP buscou recursos lançando o Visa Infinity, fez uma grande propaganda divulgando, né, que é um banco forte, que conseguiu isso, que aí depois trouxe o cartão com dois acessos, ou seja, ele pegou aquelas pessoas com menos recurso e deu o cartão com 5 mil de investimento, pegaria um cartão com dois acessos. E a XP, ela começou a trabalhar isso com muitos clientes, né? A ponto que a XP, só pegar uma parte para vocês aqui, a ponto que a XP ela levantou um recurso tão grande com esses clientes, que quando ela começa a banalizar o cartão Infinity, que ela fez também isso, tanto nas duas versões, o Infinity One, os clientes foram com tudo para a XP, e eu fui também. Só que de um tempo para cá, a XP começou a sentir o quê? Desmoronar a situação sobre ela. Só para você ter uma ideia, a XP perdeu, em média, 70 mil por mês, considerando todas as marcas da XP. A Clear, a Rico e a Modal, segundo a Sensor Tower. Só para você ter uma ideia. No entanto, a XP manteve a liderança no setor à frente do BTG Pactual, que perdeu, em média, 40 mil por mês. Em média, em termos de novos downloads, a XP continua alavancando aí no aplicativo. Mas o que nós trazemos de reflexão aqui é entender como que eles fazem essas brincadeiras, né? Eles buscam os clientes vão até eles não dão conta de segurar o que eles oferecem e aí começa a demandar, os clientes começam a retirar. Só para vocês terem ideia, hoje, 15 membros do Black Card Luxo me chamaram no particular, me falou: Leandro, eu estou tirando todo o recurso da Rico e da XP e levando para Genial. Só para vocês terem noção. Aí daqui um tempo, o que vai acontecer? Essas pessoas que estão levando dinheiro para Genial vão tirar da Genial, porque a Genial vai acabar com o benefício e vai levar para uma outra operação que está sendo melhor. Não é muito mais fácil para o banco segurar o cliente que tem recursos e falar assim: não, vai mudar para esses novos clientes. Para os clientes antigos, vai continuar. Olha, se você manter 50 mil aqui comigo, eu vou te dar esse benefício para você não ir embora. Mas eles não conseguem. Eles deixam o cliente embora. O custo para o banco, eles sabem disso, eles não são burros. O custo para manter o cliente é caríssimo. E o custo para perder o cliente é duas vezes mais o custo do cliente na casa. Você imagina, o cara está na casa, está o dinheiro lá, e ele está tirando para ir para outro banco. O banco, opa, peraí, o que está acontecendo? Não, não, nós vamos segurar você aqui. Vamos fazer isso por você. Hoje, um membro Black me chamou também, foi encerrar o Santander. Foi encerrar o Santander, a conta, ele é select e tal, Santander deu para ele a isenção vitalícia do Advantage Black. Só para você ter uma ideia, o banco conseguiu reter o cliente antes dele ir embora. Ele estava cancelando a conta, cancelando os cartões que ele tem, o Limit, o Nick e tal. E o banco falou: não, tem um cartão legal aqui e eu vou te dar a anuidade vitalícia, Advantage Black. Aí ele não cancelou a conta. Não tem tarifa na conta, não tem anuidade do cartão. Então, não que o Santander ele seja exemplo, não é, tá? Mas esses bancos que banalizaram os cartões, XP, Banco Inter, o BTG agora, né, com essa política de 5 mil dá o cartão Black, a Genial, que com 50 mil pega o Black, né,
esses cartões, eles são fortes no mercado. Porque quando você vai numa sala VIP, por exemplo, você fica lá esperando alguns minutos, você vê os cartões que passam. É XP, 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 XP. Inter, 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 Inter. BTG, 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 BTG. Agora, com certeza, genial. Só para você ter uma ideia do que eu estou falando para vocês entenderem em números, só para você ter uma ideia, até agora, somente no grupo Black Card Luxo, tá? Somente no Black Card Luxo, sem contar o AMA ou Alta Renda. Somente no grupo Black Card Luxo, já foi levado para Genial, tá? Só para você ter uma noção, só para Genial, o grupo Black Card Luxo, cada um levou 50 mil, né? 29 pessoas levaram 50 mil reais. 1 milhão 450 mil. Só o grupo Black Card Luxo. O AMO Alta Renda, 800 mil. R$2.250.000. Alguém perdeu. Algum banco perdeu R$2.250.000. Entenderam? Então, eu tô falando pra vocês assim, só o que eu sei. Sem contar o pessoal da internet, o pessoal iniciante, plenos, inscritos, né? Cara, é muita coisa. Os bancos hoje, da forma que eles fazem, e eles estão fazendo, eles acham que eles estão certos, né? Fazendo isso. E o cliente, ele vai de galhar, ele vai lá, ele vai de cabeça e corpo e alma, né? Buscar o cartão de crédito. E quando o banco tira o benefício, ele frustra o cliente, que ele conseguiu com muito árduo, né? Foi bem árduo chegar o cliente até ele. Só que para sair é muito fácil. Hoje o cliente, ele não está atrás somente de um banco. Hoje o cliente, ele é múltiplo. Ele não está só em um. Aquela história que o banco quer você para mim, acabou. Hoje eu sou de todos. E quando o banco entende que nós somos um cliente, que nós queremos um, dois, três, e não apenas um, que eu não sou refém de um banco só, quando ele entende isso, ele consegue superar as expectativas. Quando ele não entende isso, ele se frustra. Depois, para trazer de volta, é muito difícil. Olha o Santander aí agora. O que ele está fazendo? O trabalho que ele está fazendo para trazer de novo novos clientes ou o mesmo cliente que ele perdeu lá atrás. Né? E o cliente que tem os cartões hoje, né, de alta renda, que é o verdadeiro, né, cartão, a gente fala que é o cartão verdadeiro híbrido do alta renda, você pega Santander Unlimited, os cartões Sicredi Black, Cisprime Black, Cressol Black, Unicred Infinity Black, Sicredi Visa Infinity Black, Cicobi Black Infinity, a Eterno, Altos, Elo Diners, Elo Nanquim, né? American Express The Platinum, Centurion. Esses cartões voltados à alta renda, dentro desse leque, existem outros cartões abaixo ou acima deles. Então, quando você fala Mastercard Black, existem vários cartões Blacks que são verdadeiros Blacks. Aí quando você fala Black do Inter, você não sente a mesma pressão. Né? Você pega o banco Inter, por exemplo, em resultados, né? Só para vocês terem uma noção. Cadê? Aqui. O Inter, NBR32 e C6 Bank tiveram os desempenhos mais fracos, perdendo em cerca de 190 mil usuários ativos por mês, em média, entre fevereiro e março. Olha para vocês verem aqui. Ó. O Banco Inter e o C6 Bank perderam 190 mil usuários ativos contra o PagBank, contra o Nubank, contra o PicPay. Eles foram os piores na operação. Né? Então você vê a estratégia está certa? A forma que eles estão agindo está certa? Né? Então eu vejo assim,
todo conceito do cartão de crédito, ele deveria ter uma política clara e rígida para que não acontecesse o que está acontecendo com o cartão de crédito. Hoje, aqui no Brasil, a gente faz o que a gente quiser com o cartão de crédito. Você pega lá R$1.000, R$2.000, taca ali e pega um cartão. Um cashback com pontos, né? Olha, genial. Genial, 50 mil, pega o Black com pontos, sala VIP ilimitado. Mas até quando isso vai durar? Porque se durasse, ok, mas não dura. Cara, não tem um banco digital que aguentou a pressão. As cooperativas nenhuma sobreviveram com o mesmo modelo do lançamento. E esses bancos, como o Banco Inter, BTG, XP, C6 Bank, que banalizou os cartões Black Infinity, esse modelo que eles estão fazendo aí, que você coloca investimento, pega o cartão de crédito, tem um limite de vida. Porque o cliente não aguenta. O cara que investe no cartão de crédito, ele quer usar o dinheiro. Ele não suporta. Eu não falei para vocês da educação financeira? A maioria, eu não sei falar em percentuais para vocês, mas a maioria que tem cartão Black hoje, Infinity, nesse modelo de investimentos, o cara não suporta. Ele quer pegar o cartão, ele quer tirar o dinheiro e correndo. Na Genial tá assim. Todo mundo põe o dinheiro lá e quer tirar correndo. Só que é o cartão Black limitado. Né? Então, eu falei para vocês que, infelizmente, o mercado hoje, nesse modelo que está acontecendo aí, não dura muito tempo. Os números estão aparecendo agora. Né? E o resultado disso daí é fazer com que aconteça com o mercado. Vocês vão ver muitas coisas acontecendo, por exemplo, sala VIP, eles separando as pessoas. Olha, nesse horário você não vai entrar. Pô, mas meu cartão é ilimitado. Mas aqui não funciona assim. Então, em alguns lugares, você vai se sentir frustrado. Pô, meu cartão é ilimitado. Eu consegui o cartão com muita dificuldade. E agora eu quero usar. Eu sou barrado na sala VIP. Porque não suporta. Nós não temos estrutura hoje no mercado para aguentar a demanda de tantos cartões que estão sendo aprovados. Você vê, só no canal aqui, vocês acham que esses membros do meu canal, 29, 45 pessoas, não tem cartão Black Infinity? Cara, o Dalton tem cartão, eu tenho, eu peguei. A maioria já tinha outro cartão de crédito e pegou também. Então, você não é um cliente novo para o cartão. Você pode ser um cliente novo para a corretora. Mas o cartão em si eu já tenho de outros bancos. Eu não sou fiel à Genial e nunca vou ser, né? E isso acontece com todo mundo. A maioria só quer o dinheiro, o cartão, para viajar em sala VIP. E o benefício que eles deram dos pontos não são dos melhores, não são os piores também. Só que para uma parte desse cartão, nunca tiveram cartão ilimitado, é a primeira vez. Então é um sucesso. Só de contar para vocês que 2 milhões e meio saiu de algum lugar e foi para Genial, que eles não estavam esperando isso, cara, é um sucesso. Você pega R$50 mil, coloca na Genial, vai render aí R$25 por dia, R$35 por dia, né? Então, o cara tá ganhando dinheiro, ele começa a ver o dinheiro render, ele deixa o dinheiro na corretora, ele pega o cartão que ele queria, ele consegue, e o cartão vem para as mãos dele. Não sei se vocês já perceberam isso. Quando vocês viajam, a quantidade de pessoas em sala VIP e filas quilométricas em sala VIP. Eu mostrei para vocês, eu fui para Brasília, a fila que estava para entrar na sala VIP Club. Vocês vão lá para São Paulo, Congonhas, vocês vê direto as salas lotadas. Vocês vão para Guarulhos, você vê lotar todas as salas. Por causa desse modelo que eles estão trabalhando. Tá? Então, o raciocínio aqui é o seguinte, né? Que a gente hoje tem muitos cartões Black e Infinity no mercado, mas a maioria é fake, tá? São cartões que não são o verdadeiro Black, porque se você tira o investimento, ele perde o poder do Black, tá? Que é o caso do Inter do Gourmet. Para de pagar o Inter do Gourmet, você recebe um downgrade, tá? Você pega o Genial, coloca e tira, você perde o cartão, tá? Então, só para deixar claro para vocês, né, como que está a situação referente a esses cartões e por que que os bancos hoje vêm fazendo isso. Eles querem arrecadar. Literalmente, eles encontraram uma mina de ouro nas mãos das pessoas que não conseguem um cartão de crédito bom. Eles acabam oferecendo um cartão desse tipo
a pessoa acaba aceitando. Tá certo? Maravilha. Vamos aí falar um pouquinho da Gol também? Vocês viram que o mercado ontem ficou bem aquecido, né? Com a jogada estratégica aí entre a Gol e a Azul, no conceito Condenshare, né? É uma parceria entre a Azul e a Gol, né? E fica bem claro para vocês entenderem que, o que acontece a partir de então. Hoje, Ribeirão Preto tem a Azul, a Gol e a Latam, né? A Latam e a Azul e a Gol são três grandes companhias e tem ainda Passaredo em Ribeirão Preto, Voo e Passaredo. Ocorre que de Ribeirão Preto direto para São Paulo pela Azul não tem. Não sai voo de Ribeirão Preto com um voo direto pela Azul para São Paulo. Sai de Ribeirão Preto para Campinas. Só que de Ribeirão Preto o voo sai de Ribeirão Preto direto para Congonhas e Guarulhos, pela Passaredo ou pela Gol. Porque a Latam e a Passaredo, que é o Voo e Pés, fizeram uma parceria. E aí o que acontece? Quando você compra uma passagem aérea da Latam em determinada cidade, quem opera no lugar da Latam é a Voo e Pés, a Passaredo. E o que vai acontecer com a Gol e a Azul é a mesma coisa. Então eu compro hoje passagem pela Latam no site da Latam, só que quem me leva não é a Latam, é a Passaredo. Tá certo? Então eu vou mostrar para vocês aqui ao vivo o que acontecerá com a Gol e com a Azul, tá? Eu vou dar um exemplo para vocês entenderem melhor quando vocês enxergar dessa forma no aplicativo da Azul e da Gol, tá? Então vocês vão entender bem agora, com esse raciocínio, o que vai acontecer com essas companhias, tá? Com a Gol e a Gol e a Azul, tá? Então eu vou mostrar para vocês, exemplo, o que pode acontecer, tá? Então eu vou pegar aqui um exemplo, tá? Ribeirão Preto, eu estou no site da Latam. Vocês podem ver que eu estou no site da Latam. Ribeirão Preto, São Paulo, Congonhas, tá? Ribeirão Preto, São Paulo, Congonhas, vou pegar agora em junho, numa terça-feira, para voltar dia 13, tá? Coloquei com milhas, porque nessa fusão, em parceria, a Gol e a Azul, permite que eu compre com milhas as passagens de uma da outra. Então eu vou poder comprar no site da Azul e voar com a Gol. Eu posso comprar no site da Gol e voar com a Azul. Eu posso comprar no site da Latam e voar com a Voo e Pés, que vocês vão ver agora. Pronto. Encontrei direto o voo de Ribeirão Preto para São Paulo, voo direto. Olha quem que opera. Operada pela Voo e Pés. O avião não é da Azul, da Latam. O avião é da Gol, da Voo e Pés, que é da Passaredo. Tá? O que vai acontecer então, por exemplo, Ribeirão Preto, Azul e Gol? Como Ribeirão Preto não tem voo direto para São Paulo, eu posso comprar no site da Azul, no aplicativo da Azul, igual eu fiz aqui agora com a Latam. Eu vou no aplicativo da Azul, uso as minhas milhas da Azul e voo com a Gol para São Paulo direto. E o mesmo acontece em Ribeirão Preto com Campinas. A Gol não faz Campinas e Ribeirão Preto. Então o que eu faço? Eu pego o voo, eu compro no site da Gol, no site da Gol, com milhas, e voo com a Azul para Campinas direto, usando as milhas da Gol. Só vai poder fazer isso em voos nacionais, onde uma companhia não opera com a outra. Deu para entender? Não é que vai banalizar que eu vou poder viajar com a Azul e Gol a hora que eu quiser, quando eu quiser. Não é assim. Existem regras. E as regras são essas que eu estou explicando para vocês. Você vai poder sair de Ribeirão Preto, saindo para São Paulo direto com a Gol, com as milhas da Azul. Eu vou poder usar as milhas da Azul, voando, comprando com a Gol, voando com a Azul para Campinas. Então, na sua cidade, onde um voo não opera o outro, você vai poder pegar as milhas de uma companhia e voar com a outra. A mesma coisa da outra para com a outra. Então, da Azul para Smiles, Smiles para Azul. E isso vai refletir o quê? Vai refletir que eu vou poder, também na hora de viajar, por exemplo, eu comprei a passagem em dinheiro,
por exemplo, com a Gol, no exemplo. E eu quero que as minhas milhas debitam na Azul. Então, isso vai ser possível também. Eu vou poder escolher as milhas na hora de fazer o check-in, onde eu quero que as minhas milhas caiam. Cai nas milhas na Gol ou cai as milhas na Azul. Na Azul ou na Gol. Então, essa parceria de Condenshare vai permitir que o programa de fidelidade, ele me deixa jogar as milhas de um para o outro. Tá? No entanto, não muda nada referente ao benefício de ser diamante e benefício de ser diamante Smiles. Por exemplo, eu sou diamante Smiles no clube Smiles, voando com a Gol. Isso não significa que lá na Azul, por eu ser diamante, eu vou ganhar o diamante de ser Smiles. Tá? Então, essa parceria é maravilha. Por quê? Que é maravilha? Porque muitas pessoas não têm os programas de fidelidade de todos. Então, você imagina, como eu estou dando exemplo agora, de Ribeirão Preto para vocês. Eu, vira e mexe, eu quero ir para São Paulo. Só que eu só posso ir para São Paulo ou de Passaredo com a Latam ou de Gol direto com a Gol. Só que se tiver uma promoção e eu tenho milhas da Azul disponíveis, que eu paguei R$ 15,75, e na minha continha que eu faço, eu quero emitir milhas da Azul para voar com a Gol. Cara, é fantástico isso. Muito bom. Porque muitas pessoas trabalham com a Azul. E muitas pessoas trabalham com a Smiles. Então você imagina a pessoa poder viajar com uma e com a outra, utilizando as milhas de uma e da outra. Então essa parceria vai fazer e vai disponibilizar essa jogada estratégica para quem precisa. Estou dando exemplo para vocês de Ribeirão Preto. Tá? Então onde acontecer esses tráficos, onde uma companhia não opera naquele local e você tem milhas daquela outra companhia que opera, você vai poder fazer então a jogada estratégica entre a Gol e a Azul, tirando as milhas ou em dinheiro. Tá certo? Tanto na Azul em dinheiro eu posso comprar e jogar para a Gol, quanto na Gol eu posso comprar em dinheiro e jogar para a Azul as milhas. Então você pode escolher de um ou de outro para jogar. Exatamente como eu fiz aqui agora com vocês, com a Latam. Quando eu tenho aqui as milhas da Latam, eu compro eu compro a passagem da Passaredo com milhas da Latam e vou com a Passaredo. Então, vocês entenderam? É isso que vai acontecer. Onde uma não opera, eu consigo jogar estrategicamente as milhas de um para o outro. Né? Se aqui no caso fosse Latam e Gol, eu poderia ter feito então a compra da passagem com a Latam, voando com a Gol e vice-versa. Compraria com a Gol e voaria com a Latam, se fosse essa jogada. Como é Passaredo e Latam, eu vou fazer dessa forma. Como é Azul e Gol, eu vou fazer dessa forma. Ficou claro para vocês? Então, onde uma companhia não opera, eu consigo fazer a jogada. Então, Ribeirão Preto, tá? Voando com a Azul São Paulo, não existe. Então, eu posso pegar as milhas da Azul e comprar a passagem da Gol pela Azul e voar com a Gol. Então, eu saio de Ribeirão Preto, São Paulo, com milhas da Azul. Ah, eu não tenho milhas. Então, eu compro no site da Azul, tá? Eu compro no site da Gol, ou eu compro no site da Azul, onde eu quiser. Eu tenho as duas opções. E eu escolho onde eu quero que as milhas caiam. Na Azul ou na Gol. Entenderam? Então, essa é a jogada que vai acontecer. Tá todo mundo preocupado, né? Todo mundo preocupado. Ai, os programas vão se unir, então. Quer dizer que vai acabar um... Gente, não vai acabar nada. Não vai existir fusão alguma. A maioria das pessoas acham que vai acontecer uma fusão. Que vai virar uma companhia só. Cara, se isso acontecer, 75% da malha aérea destrói a Latam. Então, não tem como. A Latam está sucateada, as companhias tudo máquina tudo velhas. A Gol, aqueles aviões tudo velhos, apertado. Né? A Azul é a melhorzinha, que é tudo mais novinho. Então, se a ANAC permitir um negócio desse, acabou, está todo mundo destruído. Porque a Latam não está bem nas pernas. A Gol também não está, a Azul também não está. A Azul, vocês não estão reclamando que vocês estão viajando de aviões velhos aí e que não tem nem executiva? Que ela devolveu vários aviões? Não suporta. Então, esquece a bobeira de que vai ter uma fusão, que vai acabar com os problemas de fidelidade, que a Azul e Smiles vai virar um só. Se isso acontecer, a Smiles é mais forte que a Azul. Tá? O programa Smiles é superior ao da Azul. O Smiles é internacional, tá? O programa da Smiles. A Smiles é muito mais forte que a Azul.
Então, se fosse para acabar, acabaria o Azul, não acabaria o Smiles. Tá? Se fosse para acabar. Tá? Então, não vai por essa onda que está rolando na internet aí, que vai ter uma fusão, que vai destruir o probabilidade da Azul, que vai acabar com a Azul, que é tudo papo furado. A única coisa que vai acontecer é o Condem Share entre a Gol e a Azul, da forma que eu expliquei para vocês. Nada mais. Leandro, e os voos internacionais, United, Turks Airlines, Emirates, não vai mudar nada. Não vai acontecer nada. Não mudou nada. É somente para nacionais. Tá? Então é dessa forma que eu explico para vocês. Onde um aeroporto não atende uma companhia aérea, o outro vai poder atender. Tá? Então, se, por exemplo, Recife. Recife não tem voo da Gol, né? Não é o caso. Mas tem voo da Azul. Então eu poderia comprar milhas da Smiles e voar com a Azul. Mas não é o caso, Recife opera todos. Tá? Então, em alguns aeroportos não vai mudar nada. Mas em algumas cidades vai mudar, que nem Ribeirão Preto vai acontecer. Né? Então, onde tem esse tipo de tráfegos diferentes um do outro, vai acontecer essa operação. Tá? E onde não tem São Paulo, Rio de Janeiro, Campinas, né? Campinas tem, São Paulo, Rio de Janeiro, Recife, esses lugares que não tem mudança, não vai mudar nada para esse pessoal que mora lá. Agora, cidades onde tem o problema, vai acontecer essa mudança. Então, Ribeirão Preto é um exemplo para vocês. Entenderam? Deu para pegar a visão? Show? Vilhena não tem Gol. Tem Azul, Kátia? Tem Azul? Aí você pode ver o jogo, né? Entenderam, gente? Então, assim, essa mudança vai começar em junho, tá? É lá pro meio de junho. Essa jogada da Azul com a Gol vai fazer uma operação de mais de 1.500 voos. Né? Então, assim, a Latam, cara, pode ter algum problema? Pode, porque a Azul e a Latam, a Azul e a Gol fica mais forte. Né? Então, onde uma não opera, eu posso operar com a outra e não viajar de Latam. Então, pode afetar a Latam? Lógico que pode. Mas é uma situação que está acontecendo. Né? E que foi inteligentíssima da Latam, da Azul com a Gol, de fazer uma jogada dessa. Como também a Latam fez uma estratégia com a Passaredo. Né? Então, assim, onde vocês devem viajar para alguns lugares do Brasil, onde vocês compram com a Latam e voam com a Passaredo, não tem? Principalmente no Nordeste, não tem essas cidades que só desce um avião pequeno, igual o da Passaredo, que é o Voipés? Então, é a mesma coisa. Né? É a mesma jogada. Então, quando você mora numa cidade onde não tem, por exemplo, a Latam não desce, mas a Latam tem uma parceria com a Passaredo, você compra no site da Passaredo e voa com a Latam. Você compra no site da Latam e voa com a Passaredo. E vai acontecer isso da mesma forma, tá? Com a Azul e com a Gol. Então, estrategicamente, eu acho fantástico isso. Tá? Porém, pode afetar a companhia da Latam. Em alguns lugares, pode ser que afete, sim, a quantidade. Porque tudo vai analisar as milhas, né? Por exemplo, eu tenho muitas milhas na Smiles, eu tenho muitas milhas na Azul. E eu preciso viajar e agora eu posso fazer a jogada estratégica entre a Azul e a Gol. Antes eu não podia. E agora vocês vão poder. Então a demanda, ela vai ser forte. Tá certo? Então em junho agora começa essa operação, tá? Condem Share entre a Gol e a Azul. Beleza? Ficaram com dúvidas? Deu para esclarecer legal com essa jogada que eu mostrei para vocês da Gol com a Passaredo e com a Latam e a Voipés? Deu para abrir um pouco mais melhor a mente? Não esquece esse negócio que vai acabar o programa, que a Gol vai destruir a Smiles, que a Smiles vai acabar com a Azul. Cara, não tem nada disso. Não vai mudar nada. Tá? Agora, o que vocês não têm que entender é que não vai mudar também o problema de fidelidade. Ah, agora então eu sou diamante na Azul, eu vou ser diamante na Gol? Não, não. Cara, não vai mudar isso nada, tá? O que acontece com o programa é apenas as milhas, que você pode escolher para onde você quer, tá? Você quer as milhas que vai para Azul ou quer que as milhas vai para Gol, tá? Agora, em termos do benefício do diamante, do benefício da Azul, não muda nada, tá? Não mudou nada. Você vai viajar de Gol e você é diamante na Azul, você vai viajar de Gol na econômica. Mas eu sou diamante na Azul, e daí? Você é diamante na Azul, você não é diamante na Gol, né? Aí eu sou diamante na Gol e sou topázio na Azul. O que vai mudar? Nada.
Tá? Então, gente, agora em junho começa, tá? E aí vocês vão ver no aplicativo de vocês, vocês vão poder operar, fazer uma compra. É, eu vou mostrar para vocês quando acontecer direitinho. Vai ser igualzinho da Latam com a passarela, igual eu estou mostrando para vocês. Quando eu for comprar o aplicativo, vai aparecer que eu posso viajar com a Gol, com as milhas da Azul direto para São Paulo. Hoje não é possível, tá? Isso vai acontecer, tá bom? Vocês querem mais um exemplo? Ó, eu vou mostrar para vocês que é ao vivo, tá? Ó, pela Azul, o que acontece quando eu coloco São Paulo e Ribeirão Preto, só para vocês terem noção, tá? E aí vocês vão ver isso de vocês. Vai abrir para vocês a operação da Gol com a Azul, tá? Ó, vou dar um exemplo para vocês. Vou colocar aqui, ó, RAM, que é Ribeirão, ó, RAM, e vou colocar CGH, tá? A Gol opera Congonhas, Ribeirão, Congonhas, a Gol opera. E eu vou colocar outubro, porque junho já vai começar. Eu vou colocar Indy em milhas, que eu tenho milhas da Azul, tá? Ó, o que acontece? Não tem. O que vai acontecer? Aqui vai abrir para mim o voo da Gol. E aí eu vou poder usar as minhas milhas da Azul e voar com a Gol saindo de Ribeirão Preto para São Paulo. Entenderam? Se eu fizer em dinheiro, vai acontecer a mesma coisa. Eu comprei em dinheiro, tá certo? Eu vou escolher as milhas para onde que vai. Se vai ficar na Gol ou se vai para Azul. Eu escolho para onde eu quero. Tá certo? Então é isso que vai acontecer. Deu para pegar a visão? Deu para entender direitinho? Vocês conseguiram entender claramente agora? O que acontece é só isso, ficou bem fácil para vocês entenderem. Eu acho que com essa montagem que eu fiz aqui agora, fica mais claro para vocês entenderem quando enxergar o que acontece com elas, tá? Então, não tem, só para vocês ficar claro que não vai mudar nada do benefício. Ah, eu sou diamante na Azul e tô voando com a Gol, eu vou ganhar o benefício de ser diamante da. Não. Não tem nada a ver isso daí, tá? Então, assim, a princípio, o que foi passado pra gente é só isso. Aí, vamos supor que eles melhorem um pouquinho mais alguma coisinha. Você sabe que eles vão calibrando, né? As coisinhas vão se calibrando. Pode acontecer? Pode, tá? Mas, por exemplo, hoje a Azul tem parceria com a United. Vocês podem viajar de primeira classe na United porque você é diamante na Azul? Você não pode. Você pode viajar de primeira classe, de Premium Economy na United porque você é diamante na Azul? Não, não pode, tá? O que eles têm de parceria? É que você pode levar uma mala de até 23 quilos na United voando pelo Azul pelo mundo. Você vai no site Azul pelo mundo, compra passagem com milhas da Azul e voa com a United e tem 23 quilos de uma bagagem de 23 quilos para poder levar junto. É só isso. Prioridade no embarque. Só isso. Beleza? Show? Maravilha? Toque, toque, toque. Vamos rodar então? Belezura? Show? Maravilha, bora! Exatamente, o HD falou assim: Ribeirão Preto e São Paulo vai de leito pela empresa. Como chama aquela empresa? Como chama aquela empresa que vai de ônibus? Tem uma empresa lá em Ribeirão Preto que ela sai de ônibus de leito e elas têm os comissários dentro do ônibus. É, o Edinho sabe o nome. Deixa eu ver se o Edinho fala o nome. Marquem o Edinho aí que ele fala o nome. Cê, não, Cometa não. Não é Rápido Ribeirão nem é Cometa. O Edinho sabe o nome. Marquem o Edinho aí. Arroba Edinho que ele vai falar o nome. São Geraldo não. Vamos marcar aqui o Edinho. Levare. Levare, isso! Levare, isso aí! Isso, levare! Cara, o ônibus é um luxo, tá? Eu vou mostrar pra vocês que o ônibus, ó, um luxo. O Edinho já viajou duas vezes. Ó, levare, tá? O avião, o ônibus, ó. Gente, é um luxo. Ó, um luxo, tá? Marquem o nome aí, ó. Esse ônibus aqui, ó, levare, tá? Uma beleza. E, gente do céu, olha que ônibus lindo. Olha que ônibus lindérrimo. Olha esse ônibus. Olha que ônibus lindo. Luxo. Ó, olha aqui, ó. Luxo, olha lá. Luxo, olha lá em cima, ó. Luxo. Olha por dentro do ônibus. Olha que lindo, quer ver, ó? Olha que ônibus bonitão. Né? Né, chique?
Deixa eu mostrar por dentro, pra vocês verem por dentro dele, quer ver? Levar em ônibus, leito. E ele tem um corredor, né? Olha que coisa linda, gente. Olha por dentro dele. Olha isso. Eles atendem, olha isso aqui, ó. Vira cama mesmo, tá? Ó. Olha isso aqui. Um corredor sozinho e duas pessoas. Eles dão lanche no ônibus, banheiro, bebidas, refrigerante de graça durante o trajeto. E o ônibus não para. Faz em 3 horas e meia. Então o pessoal está indo muito desse ônibus para São Paulo. O ponto dele ali em Ribeirão Preto é na... O Edinho que sabe ali. Vocês falam com o Edinho fala onde fica. Tem um ponto, um terminal de ônibus deles na Ribeirão Preto e um terminal aqui em São Paulo. Aí ele desce, né? Ele não desce no Tietê nem na Barra Funda. Ele desce num ponto estratégico aqui perto do Palmeiras, tá? Perto do Palmeiras ali ele desce, é o terminal dele, tá? Muito melhor que ônibus, imagina! Nem se fala, o Ju! Nem se fala, imagina, olha isso aqui, Ju! Olha isso! Isso que vira cama, Ju! Olha aqui, linda! Olha aqui, olha aqui! Tem cobertor, tem travesseiro, ó, é lindo, imagina! Nem se fala, Ju! Aqui, ó! Olha isso aí! Ó, tem TV, tem tudo! Imagina, é muito melhor que o avião! Olha aqui, gente! Olha isso! Sozinho, ó. Esse lado aqui é sozinho, olha lá. E esse lado aqui é casal, ó. Tá vendo? Imagina, é muito melhor que... Olha aqui, gente. Olha isso. Muito melhor que avião. Só que o problema é que ele demora 3 horas e meia. Né? O avião demora 45 minutos. Só que o que acontece? Você pega... Você chegar no aeroporto, você tem que chegar 1 hora e meia antes. 1 hora e meia antes, mais 1 hora de voo, dá 2 horas e meia. Então, se você olhar elas por elas, vai sair a mesma coisa. Só que eu acho que o avião é mais barato. O avião, eu pago R$50 a passagem, né? Quando eu vou para Ribeirão, é 50, cinquentinha, né? 55. Esse ônibus aí de leito é 230, viu? É 230 conto. Não é tão baratinho, não. Mas um dia eu quero viajar com eles, que é muito gostoso, confortável, né? E um luxo. Só que eu quero esse lado aqui, eu quero pegar o lado sozinho também, ó. Eu quero pegar esse lado aqui, ó, que maravilha aí, ó. Tá vendo? Eu quero pegar essa poltrona aqui, ó. Aí que chique, né? É um... Mas é caro, né? 230... A gente paga, ó, Ribeirão, R$230, um voo sem parada, Marcão, sem parada, sem parar. Só que assim, eu paguei 205 para ir para o Chile com a JetSmart. 205, aqui tá 230. Ai, ai. E a JetSmart, eu vou assim, né, ó. 205 e eu vou assim. Eu vou para Ribeirão e vou dormindo, né? Um luxo. Né, chique? Levare, tá o nome da companhia. Muito boa essa companhia, tá? Muito chique. Kátia, minha linda, eu vou, se eu não me engano, eu não, tô, não tenho certeza, tá? Que eu comprei na madrugada, chegou as mensagens, eu nem vi, que eu não fiz nada, tá? Como é que tá longe, ou é outubro ou setembro, tá? Entre os dois, setembro e outubro, tá, Kátia? Eu não lembro a data exata. Eu teria que olhar, eu comprei pelo computador. Como eu não baixei o aplicativo da JetSmart, que eu não viajo com eles, eu só fiz spot de vocês, então nem tinha o aplicativo. Mas é setembro ou outubro, que eu paguei R$205, tá? Se for, você me fala. Maravilha? Se tiver algum mal acabado aí querendo ir também, eu vou fazer um bate e volta, tá? Eu vou de JetSmart e volto de Latam, tá? Latam eu paguei, sabe quanto? Sabe quantas milhas eu paguei para voltar na madrugada? 9 mil milhas, tá? 9 mil, ó, do Chile, tá bom? O mais barato foi 8.500. Ó, 9 mil vezes 24,50, eu paguei 220 e 50, 220,50 da Latam voltando. E paguei 205 indo pela JetSmart. 205 com 220, então 427, muito barato, né? Pra viajar pro Chile. Aí, ó, que maravilha. Mas eu vou fazer bate e volta, tá, gente? Eu não vou ficar lá, não.
Eu vou 10 horas, vou sair, se eu não me engano, o voo sai 10h30, chega 2h30, aí eu vou pro hotel, do hotel eu fico até umas 11h30 da noite, e deu meia-noite, vou esperar meia-noite 1 para contabilizar uma diária. Aí meia-noite 1 eu saio, fecho o hotel e vou pro aeroporto, entendeu? Que o voo é da madrugada também. Aí eu volto, chego de madrugada aqui em São Paulo. Porque eu não vou fazer nada lá no Chile, tá? Tanto que o hotel vai ser no hotel ou no aeroporto. Eu reservei pelo Hilton, porque eu tenho milhas do Hilton. E aí eu vou ficar no Hilton, naquele hotel do aeroporto do Hilton, lá no Chile, tá? Porque eu não vou passear, porque eu já conheço lá, então. Eu não vou pra fazer nada lá. Eu vou ficar no hotel do Hilton, que é aquele do aeroporto, tá? Maravilha, show. Hilton Garden. Hilton Garden no aeroporto. Beleza? Show. Maravilha. Vamos lá. Deixa eu ver o que vocês estão mandando mensagem para mim aí. Vambora. Vamos lá. Bora, bora, bora. Pessoal, acho que eu falo para vocês uma coisa aqui, ó. Se vocês não estão me seguindo ainda, vai lá. Que é bem legal, ó. Tá vendo esse link aqui, ó? Chama-se Canais do YouTube. E nós estamos no WhatsApp. Pede o link aí pro Edinho, entra no nosso WhatsApp, que eu alimento vocês de graça com as informações que a gente publica, ó. Vem tudo pra cá, ó, que legal. Tá vendo, ó? No nosso WhatsApp. Tá vendo, ó? Que chique. Vocês vão ter as informações em primeira mão, ó. Tudo que tá acontecendo, ó. Tá vendo, ó? As novidades, ó, que legal. E é de graça, ó, as informações do RB, da Azul, da... sabe? Só clicar no link aí, ó, tá? Nós temos 150 seguidores já nesse grupo aqui de viagens, né? No grupo do WhatsApp, tá? Marca com o Edinho aí que ele passa pra você o link, tá bom? Ele marca vocês aí, ó. Show? Belezura? Maravilha? Vamos lá, então? Deixa eu ver as perguntas de vocês. Ó, galerinha, aqui, ó. Esse é o link, ó. Aí, ó. Só pegar o link, tá? Aí, ó. Só clicar no link e você entra no grupo do WhatsApp. Show? Aí, ó. É Canais, tá? Chama-se Canais. Se você não conhecia, conhece agora. Beleza? Vamos lá, Edinho. Renê Silva, Leandrão, cadê o nosso advogado renomado? Nunca mais deu notícia dele? Ô, Renê, aqui o bicho aqui, ó. Falei com ele hoje, Renê. Aqui, ó. Tá lá na Itália. Ele pegou 25 dias de férias. Tá lá na Itália. Aqui ele, aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. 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 Meu pai. Vamos fazer uma... Vamos ver isso aqui. Vamos ver. Vamos fazer... Ai, meu pai. Ai, meu pai amado, viu? Aqui o bicho aqui, ó. Onde que ele tá? Onde que ele tá? Lá na Itália. Aí, ó, Renê. Aí, onde que o homem tá? Olha isso. Aí, Renê. Aí, onde que o bicho tá? Isso aqui, pessoal, era uma cidade antiga e hoje ela não é povo, não tem mais povo. O povo não pode morar aí. Então, a prefeitura, eles não deixam ninguém viver ali, nesse castelo, né? E era muito povoado antigamente. Aí, ó. Aí ele, aí, ó. Todo feliz, ó. Aí, ó, Márcio. Aí, ó. Ó o primo, ó o primo. Olha o primo. Olha o primo, olha ele aí, olha lá, meu pai do céu, olha isso. Ô pai, olha isso aqui, pai, olha o primo dele aí, olha ele aqui, pai, vai. Aí, pai, tem cabimento isso daí? Aí, ó.
vai ficando velho, vai ficando mais jovem, ó, tá vendo? Fica, vai ficando velho, vai ficando mais jovem, é alegria, tá vendo? Aí, ô Renê, alegria do homem, aí, ó, esse é o primo, ó, tem, viu? Aí, ó, olha lá, entendeu? Chique. É, viajar é gostoso demais, né, gente? Viajar é bom demais, viu? Muito chique, na Itália, né? Você viu aí, Dina? Alegria dos dois viajando pelo mundo? Danados, viu? Muito legal, viu, gente? Ele me manda umas fotos aqui da Itália, é muitas fotos, né? Olha, olha esse, olha que bonito, né? Eles foram no Blue Lagoon, Blue Lagoon, né? Azul. Coisa mais linda, gente. Coisa mais linda. Curte, o Fabião, curte mesmo. Aí, Paiva, que legal, Paiva. O Adinão, olha que bonito. Aí, ó. Tá vendo? Show, né? Ah, tem dinheiro, né? Viaja, né? Tem dinheiro. E sabe esse primo dele aqui? Só pra vocês terem uma ideia. Esse primo dele, sabe o cartão que ele tem? Ele é milionário. Esse primo dele só tem o cartão Unique. Unique. E só pegou o Unique por causa de mim também. Que o primo dele não queria cartão de crédito. Só que o primo dele viaja de rabeira com o Clóvis. O Clóvis tem o azul. O Clóvis ganha passagem azul direto. E cortesia. Aí dá pro primo. Aí vai os dois. Entendeu? Aí o primo vai de rabeira. Na sala VIP, o Clóvis fala que o primo se delecia de tudo. Porque o primo não tem cartão ilimitado. Só tem o Dragon Pass, né? Do Nick. Né? Mas é danado, viu? Danado. Renê, beleza? Wellington Ribeiro, Leandro, boa noite. Em Congonhas, já é assim. Eu tenho o Limited... E lá uso a sala da VIP Plus. Sala exclusiva para uns dois ou três cartões. Abraços. Como que é, não entendi. Leandrão, em Congonha já é assim, né? Eu tenho o Limited e lá eu uso a sala VIP Plus. Sala exclusiva para uns dois ou três cartões. Pois é, as salas VIPs, algumas estão colocando restrições, né? A Latam tem um horário que não permite Dragon Pass. A do Safra só também tem horário que não permite. A W Lounge tem horário que não aceita Dragon Pass. Então algumas salas começaram a colocar restrições, né? E a da Advantage, essa da de Congonhas, ela colocou o espaço exclusivo, né? Para quem tem cartão ilimitado. Exatamente como você falou aí do Unlimited. Certinho, tá? O Anderson Peixinho falou assim, Leandrão, tudo bom? Esses são os cartões que conquistei junto com os seus ensinamentos, viu? Muito obrigado pelo carinho e pela força de sempre, viu? Deixa eu mostrar para vocês o cartão dele, que ele mandou aqui, para vocês terem noção. Esses são os cartões que o Peixinho conseguiu, ó. Unique Infinity, Unique Black, a dupla, Smiles Infinity, Azul Infinity, Inter Black e Itaú Signature. Legal, hein? Cara, você tem 2, 4, você tem 4, você tem 5 acessos, ó, nesses 3 cartões aqui, juntos, só o titular, tá? Só o titular, e você tem 5 acessos no Dragon Pass, tá? 5 no Dragon Pass, e esses dois aqui, ó, você tem 8 acessos no lounge aqui. Então você tem 8 acessos no Lounge Key e tem 5 acessos no Dragon Pass. Esse não tem nada. Tá? Mas show de bola. Uma quantidade de acessos. 5 com quanto? Falei, tem outro. O outro tem quanto? Eu falei? 6 com 2, 7, 8. Não é isso? 6, 7, 8. 8, 9, 10, 11, 12, 13 acessos. 13 acessos no total você tem para a sala VIP. Show, hein? Maravilha. Toque, toque, toque. Beleza. Genilson Brandão, Leandrão. Agora está explicado o burburinho no início do mês que a Azul vai comprar a Gol. Algum fofoqueiro viu reunião entre os diretores da Azul, das duas companhias, soltou a mentira no mercado. Cara, o presidente da Azul, ele foi num evento do jornal A Folha, se não me engano,
E ele falou assim que ele não tem interesse de comprar a Gol, esse presidente da Azul. Então, se o presidente da Azul divulgou isso, saiu inclusive na Veja e na revista Valor Econômico, que o presidente da Azul divulgou que é mentira, que ele pretende comprar a Gol. Isso ele que falou. Tá? Agora, se ele mentiu para as revistas, foi o que nós recebemos desse presidente da Azul. Tá? E aí tem esses burburinhos, sim, que eu também vi, falando que a Azul ia comprar, e depois saiu até no valor da, no Globo, a Globo, inclusive o Globo desmentindo, falando que era mentira a informação dada pelo Poder 360 e tal. Então teve umas coisas aí jogadas de que fez esse burburinho acontecer também. Agora, da onde saiu a informação, eu não sei falar. Tá? Lica, Lica, bem-vindo, amo alta renda, show! Seja bem-vinda, viu? Você vai chamar o Edinho nesse telefone 169-8101-9581 para o Edinho te cadastrar no grupo de viagens, tá? 169-8101-9581, 169-8101-9581, beleza? Olha o Joaquim limpinho depois do banho, ó. A carinha do Lipinho, não, ele não parece que é um cachorrinho triste, né? O Shih Tzu tem essa mania, né? De ter essa carinha de tristeza, né? Olha lá, a carinha de triste do Shih Tzu. E olha o Joquinha. Vocês não percebem a diferença, né? Dos dois, né? O Lipinho, o nariz dele é pra dentro, assim, né? Do Joaquim é pra fora. O Lipinho não tem dente, é dente de leite. O Joaquim é presas, né? Parece um vampirão. Mas, ó, quem fala, né? Que é duas raças diferentes uma da outra. Ai, ai. Esses cachorrinhos é minha vida, viu? Tava vendo ontem, pra comprar passagem de avião pela JetSmart. Sabe quanto que tá? R$556. Cada um, só ida. Vocês imaginam eu pagar 556 para ir, 556 para voltar, já, né? Já são 1.100. Mais o Joaquim Lipim, dois pau e 200 de passagem aérea para cachorro, dois, né? Eu pagaria numa boa. Mas imagina 4 horas de sofrimento naquele avião com o Joaquim Lipim, que é apertado, tudo apertado, né? E o cachorro não aguenta. Ah, não. Tortura. Não tem nem coragem, não. Deus me livre. Nem pensar. Eu já vou sofrido. 4 horas é uma tortura, viu? Não é fácil, não. Ainda mais que não tem nenhum cafezinho de graça, tem que pagar em dólar. E outra coisa, tá? A JetSmart não aceita cartão de crédito, não aceita nada. É só dinheiro em espécie. A JetSmart só pode... Ah, presta atenção a vocês que vão viajar a JetSmart, tá? Quem não conhece, a JetSmart só permite pagar em dólar, em espécie, ou... em peso chileno, tá? Então, ou é em peso chileno ou em dólar, tá? Então, tem que levar dinheiro para comprar dentro do avião, senão você vai ficar sem beber água e sem comprar as coisas, tá? Eu já estou preparado. O que eu vou fazer? Eu vou levar minha garrafinha, eu tenho uma mini garrafinha que eu ganhei de vocês. Eu vou pegar minha garrafinha de térmica, que eu tenho uma garrafinha térmica, vou levar ela vazia. Lá na sala VIP, eu vou encher de café. Então eu vou pedir para a moça encher de café expresso para mim. Eu falo, você pode pôr café expresso para mim aqui? Até na metade da garrafinha. Aí ela vai pôr garrafa para mim, café. Eu vou pegar duas garrafinhas de água, vou pôr na minha bolsinha, porque eu não tenho mala. Duas bolsinhas, duas garrafinhas de água. E vou pegar 3 biscoitinhos, vou levar comigo. E vou comer no avião de graça. Então na hora que ela estiver passando com o carrinho, é a hora de eu comer. Eu abaixo a mesinha. Coloco meu cafezinho, pego minha aguinha, pego meu bolinho muff e ó, de graça, entendeu? Nada de pagar. Leandro Vieira, e eu vou gravar, viu? E eu vou gravar e eu vou levar o cartão da Genial.
Eu vou entrar com ele. E eu vou levar o cartão da Genial ainda para usar, tá? Ô Marcelo, rapaz, eu vi o pessoal falando que é caro as coisas lá dentro, né? Do avião. Ah, não, é só se eu sou um bobo mesmo, porque você tá na sala VIP, vai comer, vai beber, né? E por que eu vou pegar no avião? 10h30 da manhã. Porque eu vou chegar cedo lá no aeroporto, como de Guarulhos, né? Eu vou chegar, ó, em Guarulhos, eu vou chegar umas 7h30 da manhã. Aí eu vou tomar um café da manhã. Eu quero gravar nos dois. É, eu quero gravar no. O novo restaurante. E eu vou tomar café lá no Bleriot. Cara, eu vou tomar um café gostoso que eu gosto, aquela biscoitinho, um suco e um café. Pronto. Eu não tomo nada de manhã. Então, eu vou já tomar um cafezinho, tô tranquilo. Vai dar hora do almoço, eu já tomei café. Aí chegando lá no Chile, aí eu vou pro hotel e como, entendeu? É assim. Mas vocês que fizeram isso comigo, né? Vocês são os culpados de estar tá mandando de fazer eu viajar de Jet Smart, né? Só que é o seguinte, eu tô indo, tá? Se vocês não assistirem o vídeo até o talo, vocês me pagam, viu? HDSP, Leandrão, o que você pode dizer da Arajet para o Canadá? Cara, todas essas companhias, a Flybond, a Arajet, a JetSmart, são todas companhias de baixo custo, que é low cost, né? São companhias que tudo é pago. Então, assim, só para você entender, tá? Eu vou de Latam, eu vou de JetSmart. JetSmart ficou com o assento, porque eu comprei um assento maior, melhor. R$ 205 a passagem. Mais o assento que eu paguei deu 330, tá? Na Latam eu consegui por 220 com milhas. E a Latam, ela não é baixo custo. E a Latam eu posso ainda tentar dar upgrade na Premium Economy, né? Com aqueles cupons que eu tenho. Então, voar dessas companhias aéreas, JetSmart, Flybond, Arajet, são empresas de baixo valor. Só que tudo que você vai fazer nela, você vai pagar. Então, só para você ter ideia, tá? Esse bilhete aqui, se você pedir, se por acaso você imprimir isso lá com eles na hora, lá no caixinha deles, é R$ 25 que você paga para esse bilhete. Se você esquecer o bilhete, é R$ 30. Se você levar uma mala de mão, aquela malinha pequena de 10 quilos lá de mão, eles te cobram R$ 95. Se você levar uma mala de 23 quilos, eles cobram R$ 220. Se você quiser que eles falam assim, por exemplo, Anderson Arcanjo, prioridade. Só de colocar você na prioridade é 25, é R$ 40. Prioridade R$ 40. Todo o assento do avião, eles te cobram um valor. Então, eles te cobram na primeira fileira, na segunda, na terceira. Eles vão te cobrando valores, tá? Então, assim, tudo que você pensar dentro da aeronave e antes dela, eles te cobram. Tanto o bilhete quanto o check-in prioritário, tudo é cobrado. Então, tem que fazer contas. Por exemplo, eu fiz as contas da JetSmart para o Chile, é caro para mim. Por que que é caro? Porque eu viajo com a Latam, por, sei lá, eu paguei 9 mil milhas. Só que teve viagens que os membros fizeram por 8.500. Então, sai mais barato a Latam do que a low cost. Se você souber comprar direitinho, né? Com promoções e tal. Hoje está 11 mil milhas a Latam. Só que a Latam, ela não vai pedir para você comprar mercadoria dentro do avião. A Latam não vai falar para você comprar bilhete. Ela não vai falar para você comprar assento. Você pode escolher no final. Você pode dar upgrade, né? Então, é diferente. Tá? Tudo é comprado nessas baixo custo. Tá? Por exemplo, R$ 220 eu paguei. 205 na JetSmart. 205 é só a mochila. Eu só posso levar a mochila. Então, você imagina uma pessoa que vai, o marido, a esposa e uma criança.
Aí os três querem ficar juntos. Se ele não comprar o assento, e na hora do vamos ver, ele não vai ter apoio. Então ele vai pagar mais caro essa parte. Aí se quiser que chama com prioridade, é mais 40 conto. Se quiser que imprime o bilhete, é mais 25. Se quiser uma mala de 3 quilos, é mais 200 e pouco. Então se você olhar por outro lado, né, acaba sendo mais caro. Só que tem que fazer contas, tá? É, precisa fazer todas as contas possíveis para ver se realmente ela sai mais barato que milhas, tá? É, no caso, eu vou voltar com a Latam, saiu mais barato que a JetSmart. Com as milhas. Tá? E eu não vou ter que comprar comida para poder me alimentar no avião, que a Latam serve. Tá? Então, cara, a Arajet, a JetSmart e a Flybond, elas são do mesmo nível, né? São companhias de baixo custo. Tá? Então, tudo dentro é cobrado. Agora, é, para o Canadá, por exemplo, saindo de São Paulo pelas milhas Smiles ou pelas milhas Azul para o Canadá, nós anunciamos no grupo de viagens 45 mil milhas. Se você pegar 45 mil milhas da Gol, por exemplo, eu já mostrei para vocês voucher por R$12, mas vamos pegar o voucher de 14, que foi o último agora. 14 vezes 45 dá 630. Ou seja, uma passagem aérea emitindo com Smiles, voando de Aeroméxico, por R$630. E se eu não me engano, uma companhia aérea da JetSmart, ou Arajet, vamos pegar Arajet, se eu não me engano, eu não sei o preço, mas quando você for comprar, como eu falei que ela é baixo custo, você tem que ficar de olho no que ela vai te operar, né? Então, por exemplo, GRU para o México. Para onde que ela vai? Cadê? Para onde foi que ele falou mesmo? A cidade? Cancún, né? Cancún, vamos ver aqui. Julho, não. Vou pegar setembro. Vamos ver. Para Cancún. Cancún, olha lá. Ó, 1.500, então não é barato, né? Se você pegar Latam para Cancún, nós já anunciamos por 50 mil milhas. 55 Smiles. Então, você vê, tá, olha como que é caro. Então, assim, com milhas vai sair, se você fizer direitinho, com milhas sai mais barato, tá? Com milhas ainda você tem uma estratégia muito melhor, tá? É feio lá, HD? Eu fui para Aeroméxico, para Vegas, imigração do México é triste. Que coisa, né? Paiva Júnior, esse Clóvis é uma simpatia. Peixinho Rico, muito obrigado, Leandrão. Valeu, meu rei. Júnior, Leandrão, nesse ano vai... tem algum? Leandrão, nesse ano vai ter algum? Não entendi. Ah, evento? Não. Não vou conseguir, ô Paiva. Eu não vou conseguir porque tem esses eventos que eu tô participando do YouTube, cara. É um atrás do outro. E você lembra que eu ia pra João Pessoa? Eu cancelei por causa do YouTube. Então, assim, eu tenho viagens marcadas para salas VIPs gerais, assim, só que eu não estou divulgando, por quê? Porque se o YouTube me chama, eu cancelo. Hotéis, estou cancelando direto. E, então, assim, eu estou com muitos compromissos com o YouTube, porque eles estão lançando um novo projeto para o YouTube que vai facilitar muitas coisas, inclusive a inteligência artificial. E como eu participo desses eventos com eles, cara, reunião direto. Então, eu não consigo fazer. E fora o grupo de viagens... consome um pouco mais também, devido às passagens aéreas e tal. Você tem que ficar de olho na promoção e divulgar, né? Então acaba me puxando um pouco mais de energia. Então eu não vou conseguir fazer, não. Aí pro ano que vem, o que eu não quero fazer é igual eu fiz pra Sorocaba. Porque Sorocaba eu fiz sozinho, né? Então Sorocaba eu fui lá descobrir o restaurante, eu fui lá ver se eu gostava, eu almocei duas vezes por conta própria. Gastei do meu bolso, tudo.
Café da manhã, eu que incluí, que não estava incluso no evento, eu que incluí o café da manhã. E você viu, foi R$180 com café da manhã, almoço e chá da tarde, né? Você podia ficar tomando café, bolacha e tal. E um evento desse, ele puxa muita energia. E um dos erros que eu tive foi fazer com que eu fiquei muito preso com uma pessoa, duas pessoas. Então essas pessoas queriam conversar comigo uma hora, duas horas, e eu deixei acontecer. Então, no próximo, eu não vou deixar acontecer. Né? Porque vem gente de longe querendo falar com a gente, cumprimentar, falar um oi e tal, eu não conseguia. Né? Então, no próximo, eu não vou deixar isso acontecer. Aí, eu quero ir mesa por mesa, conversar, falar com todo mundo. Né? Aí, no próximo, eu preciso de uma ajuda. Né? De alguém que ajuda a fazer, né? Que corre atrás pra mim e tal. Porque eu cuidar sozinho não dá conta. É difícil. Mas foi um negócio legal, porque foi barato, né? Deu 300 pessoas. E quem ganhou foi o restaurante, né? R$180, se eu não me engano, foi? Criança era metade, não lembro mais. Mas tinha, cara, foi uma coisa fantástica. Não foi estrogonofe. Você vê, né? Eu não ganhei nada nisso daí. Mas quem foi gostou, porque, cara, tinha de tudo, né? Tinha carne à vontade, churrasco, bebidas, né? Cervejas, água, sucos, bifezão de antipastos, né? Tinha frios, quentes, né? Foi um negócio legal. E agora, teria que fazer um negócio desse nível no próximo, mas que também não fosse caro, né? Fosse um negócio desse tipo, que desse para todo mundo ir, né? E que conseguisse conciliar crianças e adultos juntos, né? Aí fica legal. Aí talvez o ano que vem a gente consiga fazer alguma coisa nesse sentido. Beleza? Como que é, Antelmo? Antelmo. Leandrão, o advogado renomado me parece estar em Barraca Garden, em Malta. Cara, eu não sei o nome. Ele falou o nome da cidade. Eu acho que é Malta mesmo. E esse castelo, eu não sei o nome. Ele falou pra mim o nome. Ele me mandou um áudio e tal, mas eu não decorei. Porque ele tá mandando muito. Ele foi no Blue Lagoon, né? Ele foi também. E eu quero ir pra Islândia, né? Lá tem o Blue Lagoon verdadeiro, que é água quentinha e tal, né? É um sonho que eu tenho vontade de conhecer lá, Blue Lagoon. E agora na Itália, cara, eu vendo essas fotos que ele faz, ele tá mostrando aí, é gostoso, né? Só que assim, você tem que ter muito tempo para viajar. Ele tá 25 dias, né? Você imagina eu ficar longe dos cachorros, eu me dou um treco. Eu só posso no máximo 9 dias, que eu acho que é o que eles aguentam e eu aguento. Né? Então tem que ter disponibilidade para viajar, né? É muita coisa. E ele já foi para vários lugares, tá? Em Paris, agora, nessa viagem. Ele começou por Paris, foi para tal lugar, pegou a balsa e tal, né? O Paiva falou que foi o primeiro e o único que ele foi até agora. Isso. Não, a gente fez um outro. A gente fez, na verdade, 3 eventos que eu convidei todo mundo. Só que evento que foi assim, geral, que podia ir qualquer um, tal, tal, esse foi o primeiro. Só que teve um evento que eu chamei vocês para ir na sala VIP, lá em Guarulhos, Terminal 2. Durante a live falei, pessoal, amanhã, dia tal, vou estar em Guarulhos. Quem puder ir, bater um papo, conversar, tomar um café da manhã na sala VIP, eu estarei lá. Aí eu fui só para isso. Eu fui só para conversar com o pessoal. Eu não fui viajar, não fui nada. Eu fui para conversar com vocês. Então esse dia também deu, acho que 20 pessoas. 300 em Sorocaba e 20 em Guarulhos. E depois nós fomos para Brasília. E Brasília deu, acho que 15 pessoas também. Mas evento confirmado foi esse daí, tá? Souza, beleza, meu rei? Souza Marques, show! Como que é, Adnan?
É um passeio que eu vou com a minha esposa na Itália e Grécia. Muito bom. Eu queria conhecer Atenas, né? Mas aquilo que eu falei pra vocês, pra mim tá sendo dificultoso por causa dos cachorrinhos. Porque dá pra você fazer uma viagem, 30 dias, e você ir pra um e depois ir pro outro, fazer, sabe? Em 30 dias dá pra fazer uma viagem legal, né? Eu queria conhecer Atenas, a Itália, eu queria conhecer a Islândia, né? Mas assim, o nosso tempo de vida é muito curto, né? Tem muitos lugares lindos para conhecer que só Deus, Jesus sabe, né? E o nosso tempo de vida na Terra é muito curto, né? E o que eu não queria chegar a ponto, por exemplo, é chegar na... Eu sei que vocês vão zoar, né? Como eu sou jovem ainda, tenho um menino jovem, bonito, então eu quero ainda... eu sei que vocês vão zoar. Tem gente muito idoso viajando, quando viaja, tá dormindo, não aguenta. Então eu não queria chegar a esse ponto. O pessoal fala, ah, na velhice vai aproveitar. Tá, mas você imagina chegar 70 anos de idade. Você tá viajando de navio, você tá assim, ó. Aí tá fazendo um monte de coisa bonita, você tá assim, ó. Né? Você vai pros bar, você, ao invés de você ficar vendo a paisagem, você tá lá assim, ó. Não é? Então viajar desse jeito, Deus me livre, né? Então eu queria assim, conhecer alguns pontos que eu gosto, queria conhecer, né? Mas ainda que sou jovem, depois de ficar velho e ficar dormindo, não adianta viajar. Fizeram uma foto do Clóvis, vocês não têm noção. O Clóvis viajou e dormiu, né? Fizeram uma foto deles e eles não aguentam, né? Queria, ó, vou mostrar pra vocês uma viagem dessa, queria, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, quer ver, ó. Ó, só pra vocês verem, tá? Só pra vocês verem, ó. Quer ver? Vou mostrar pra vocês verem. O que fizeram com ele, ó. Lá no Chile, tá? Ó. Quer ver? Quer ver só? Vocês vão cair duro, quer ver? Pera aí que eu vou achar. Quer ver só? Ó aqui, ó. Adianta viajar desse jeito? Olha lá. Olha lá. A paisagem, olha lá. Ó. Olha lá. Ó, Dina, quem aguenta isso aí? Coitado, Kátia, desse homem, viu? Coitado desse homem, sobe nessa mão, viu? Pegaram ele, olha lá. Ô, José. A sorte que eu sou amigo desse homem, que você, olha, senão eu ia ser processado, viu? Olha o Marcos, Marcelo. Se eu não fosse amigo dele, eu ia ser processado. Porque o tanto que eu tiro sarro dele, vocês não têm noção, viu, Kátia? Ô, Kátia, tem coisa muito pior, viu? Tem coisa muito pior, viu, Kátia? Se eu mostro aqui o que eu sei, Kátia, vocês caem duro, viu? Um evento lá, né? O bicho roncava, Kátia. O homem dormia, mas dormia. Mas esse dia foi legal, viu, gente? Nossa! Foi muito da hora, viu? Vocês lembram lá no Chile que eu fui? Muito legal, gente. Nossa, muito gostoso, viu? Esse bondinho aqui, pessoal, esse bondinho aqui é um elevador. E esse elevador aqui é o primeiro que foi criado lá no Chile. Ele é antigo. Eu mostrei pra vocês no vídeo, né? Então, assim, uma coisa legal demais de se ver, tá? E é uma vila, né, que a gente foi conhecer lá no Chile. Nossa, muito da hora. E lá, as pinapes da Coca-Cola ficam coladas na parede, eles não tiraram. Então, tudo que é antigo da Coca-Cola, aquelas pinapes, ficam na parede lá, tudo. Muito legal, viu? Show de bola. Beleza? Exatamente, Marcelo. Me acorda, primo. E o primo foi, viu?
Ai, ai. Você viu aí, Renê? É cada coisa que aparece pra gente aqui, rapaz. Olha, só por Deus, viu? Junho para julho, Lucas. O Lucas perguntou assim: qual que é o prazo da sala VIP para Natal? É Natal, né? É, atenção, atenção, vocês de Natal, presta atenção, tá? A Advantage VIP Lounge vai inaugurar duas salas em Natal, tá? Uma internacional e uma nacional. Então, Natal vai inaugurar entre junho e julho duas salas VIPs. Uma nacional e uma internacional, Lounge Key e Priority Pass, tá? Ao invés de ganhar uma sala, Natal vai ganhar duas salas VIPs, tá? Então, parabéns, pessoal do Nordeste aí, ó. Duas salas VIP para vocês em Natal, viu? Rio Grande do Norte, show! Maravilha, viu? Top, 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 hein? Parabéns aí, você de Natal, viu? Duas salas Advantage, ó. Um luxo. Tomara que inaugura, ô Lucas, e você consiga ir. Eu também quero ir para Natal e eu quero que já tenha inaugurado também a sala VIP. Tomara que quando eu vá também já tenha as duas. Vocês vão ter duas, Natal, né? É, internacional e nacional. Parabéns vocês aí. Duas salas de vantagem, tá? Show de bola, viu? Uma maravilha. Parabéns aí, viu? Muito bom mesmo, show. Muito bom. Top demais. Natal vai ganhar duas. Não, Bruno, tem outros vídeos aqui dentro da van, ele dormindo e roncando. E os outros no ônibus, tudo olhando. Eu não vou mostrar não, que assusta a criança. horas e 41 minutos, horário de Brasília, pessoal. A live chegando ao fim aí. Obrigado pelo carinho e pela força. Fiquem todos com Deus. Amanhã é sábado, né? Domingão a gente volta. Bom final de semana para vocês. Deus abençoe aí vocês todos, viu? E descansem bastante. Domingão a gente volta firme e forte. Fiquem com Deus. Até domingo. Valeu, obrigado. Fui!